Momento de reflexão. Eu quero que você abra a palavra de Deus lá em Hebreus 12. Nós temos ali do versículo 14 ao 16, que diz assim: olha, segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Tendo cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus, e de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe, e por elas muitos se contaminem. Deus, nesta noite, Ele está com as mãos estendidas para te abençoar. Deus quer te restaurar, Deus quer te curar, Deus quer te levantar. Essa dor não é normal, só que nós passamos por cima disso tudo, achando que tudo isso é normal. Querido, e o inimigo usa circunstância, o inimigo usa pessoas que nós amamos, o inimigo usa pessoas próximas para te ferir, para te magoar, mas hoje Jesus quer curar a sua alma que está cansada, a sua alma que está fatigada, sofrida. Jesus tem saúde emocional para você, Jesus pode e Ele quer te restaurar totalmente, dando para você paz, dando para você alegria, dando para você, queridos, né, alegria que muitas vezes te falta na sua alma. Depois que eu vim para o cenáculo de oração, Deus me curou da depressão, Deus fez maravilhas na minha área financeira e Deus também trouxe de volta um filho que eu tenho que estava separado por conta de herança, essas coisas assim. Ele trouxe meu filho de volta, foi o último milagre que Deus fez, que eu achei que era impossível acontecer. Querido, 78% das enfermidades são causadas pelas feridas emocionais, são causadas pelas tristezas que o ser humano tem tido na sua vida. Por isso, sem medo de afirmar, eu quero dizer para você, muitas vezes nós poderíamos orar mais pela cura da alma do que pela cura física, porque muitas vezes nós oramos pela dor, sai enfermidade, sendo que muitas vezes essas sequelas estão da alma do ser humano, e a maioria das pessoas que estão doentes fisicamente, porque elas somatizaram no seu corpo a falta de perdão, a amargura, a rejeição. Hoje todo mundo sabe por que está doente. Quando você senta perto de alguém, você começa a falar sobre feridas emocionais, elas dizem assim: olha, porque meu pai, porque minha mãe, porque o noivo, porque a noiva, por isso e por aquilo outro. Elas sabem contar o que trouxe essa dor, mas elas não sabem sair desta dor. Depois que eu vim para o cenáculo de oração, que eu passei assim a acompanhar mais a palavra, eu tenho visto cura na minha vida, libertação e na vida dos outros também, que como obreiro nós acompanhamos a vida de muitas pessoas aqui sendo transformada. De ver pessoas que chegam aqui no cenáculo triste e depois sai daqui muito alegre, muito feliz, né? Sabe, larga aquilo que te entristece para trás. A Bíblia diz que o apóstolo Paulo diz assim: olha, esquecendo-me das coisas que ficam para trás, eu prossigo para o alvo. Deus quer que você prossiga, vença o seu senso de justiça própria. Enquanto você quiser fazer justiça na vida das pessoas, Deus não vai poder fazer a justiça dele, Deus não vai poder liberar. Então, queridos, libere as pessoas que te feriram, libere as pessoas que te magoou, não deixe que esta dor venha destruir a sua vida. Em nome de Jesus, não permita que esta dor venha destruir a sua vida. Seja honesto para com Deus, mostre para Deus onde é a sua dor, mostre para Deus, em nome de Jesus, não esconda a sua dor. Diga para Deus: eu estou ferido, eu estou machucado, eu me sinto injustiçado, eu estou amargurado, eu estou decepcionado. Você precisa ser curado para não ficar prostrado, para não ficar neste sofrimento. Queridos, todos nós um dia fomos injustiçados, todos nós um dia já passamos pelo um vale de dor. Sabe por quê? A vida fere a todos, mas Jesus Cristo tem poder de curar todas as feridas emocionais. Se você crê nisso, fique de pé e aplaude o Senhor Jesus. Newton Santos é escritor, psicólogo, terapeuta familiar e conferencista em assuntos da alma, reconhecido no Brasil e no exterior. Fundador e presidente do Cenáculo de Oração em Goiânia, ministério que é referencial em curas da alma e cura interior.
autor dos livros Pais de Joelhos, Filhos em Pé, Todo Conselheiro é Curador Ferido, O Melhor de Deus para Você, Curando Feridas Emocionais e Viveram Felizes para Sempre, Aprendi a Estar Contente e Não Desista, Você Vai Vencer. Participe das reuniões no Cenáculo de Oração. Informações 3255-1144. Momento de reflexão.